You ready? You talk about shit. Look. Coming over, saying you're classic. Classic, man. Open. You freaking open, man. Do you see it? I don't even know how the hell you make. You lose weight today? So you make wait. Wait. Yeah. 9-7. Dudes. 9-7. Mm-hmm. My mom's gonna be dangerous. I know. Dude, you're gonna be a show tomorrow, man. Right? You need to meet me and I have a lovely party. Yeah, she's done. Honestly, you're looking great. You ready? Dude, you talk about shit. Look. Coming over, saying you're classic. Classic, man. Open. Shit. Dude, you freaking open, man. Do you see it? You're class. I don't even know how the hell you make. You lose weight today? So you make wait. Wait. Yeah. 9-7. Dudes. 9-7. My mom's gonna be dangerous. I know. Dude, you're gonna be a show tomorrow, man. You need to meet me and I have a lovely party. Honestly, you're looking great. Top 3, baby. Oh, yeah, that's what we want, right? Let's go for it, man, for sure, guys. Good job. So, man, double bicep, say. Yeah. I know you look good, man. Don't play that shit. Yeah, exactly. Double bicep. No, I'm looking. Yeah. Damn right. Super good. Não é barato. Ninguém da Classic dá moral pro Ramon. Ninguém. Não. O Ruff Diesel tratou o Ramon como um fã. Você viu? Fã. Ramon, ó, tava fila, né? Aí o Ramon falou assim, o Ramon foi cumprimentar ele. Ele falou, pô, mas tá fila. Eu falei, não, você vai cumprimentar ele. Você não é um fã. Aí o Ramon foi lá cumprimentar ele. Ele tava aqui, ele chegou e falou assim, você é o Ramon. Eu sou o... Mas você tá trocando, mas deve estar melhor. Beleza? Juro por Deus. Ele falou assim, ó, vem aqui, ó. Nossa. Beleza? Próximo. Por educação mesmo, me deu a mão. Por educação. Porque realmente ele não queria estar cumprimentando o Ramon daquela forma. Mas é estranho, velho. É frio, né? Não sei se eles se incomodam com a torcida do Brasil. Sim, se incomodam. Já vimos, tipo, você já viu como tá, que o Breão não tava. Meio putinho, se incomoda com a torcida do Brasil. Ou se eles subestimam o Ramon, do tipo, velho. Você é hype. Quanto mais subestimado, melhor. Você é hype. Tomba é maior. Meet and greet de atletas. Fiquei chateado. Pô, eu tinha maior admiração pelo Ruff Diesel. Achei que ele ia ser um cara diferente. Chris Bumstead, não. Da hora. Levantou de onde ele tava, foi, abraçou o Ramon, cumprimentou. Ruff, na moral, velho. Perdeu, Playboy. Tamo junto.